Olha a mansidão desse companheiro. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo GF Vida no Campo. Estamos aqui na maternidade, né? Com essa turma aqui. As negaiadas, sem preconceito. E qual será o futuro desses animais, né? A gente trabalha com aquele processo que falei para vocês nos vídeos anteriores. As mães estavam assim, né? Há quase 2 anos atrás. Então, elas são frutos de outras angus, né? Brangos, que se desenvolveu, foi inseminada, produziu bezerro. E agora, o próximo futuro delas é gerar, né, o ciclo, onde basicamente é fazer a engorda das mães e mandar para o abate. A gente continua com esse giro. Essa é a estratégia que adotamos aqui. Há pessoas que criticam, né, mas eu sempre falo que antes de criticar tem que se entender o processo produtivo de cada propriedade, né? Então, os bezerros serão as futuras matrizes, né? Os machos, fêmeas, as fêmeas serão inseminadas e fará o mesmo processo dessas vacas aqui, né? Dessas novilhas, né? Então, são as vaquinhas precoces. E olha como que tá a turma. Bezerrada sadia. A importância de um bom sombreamento, né? Aqui tá com bastante árvores, né? No corredor. E olha só. E as mães deram uma sentida, mas estão na ração, né? Então elas continuam se alimentando, tendo uma boa nutrição. O protocolo básico que estamos fazendo, existe inúmeros, mas estamos fazendo um que é bem econômico e de extrema importância, que basicamente é a queimação do umbigo do animal com aplicação de vermífugo 1%, né, para ajudar aí o desenvolvimento do bezerro, né, matar os vermes que acabam consumindo, né, os nutrientes desse bezerro. Então, basicamente é isso, pessoal. Tem alguns produtos, né, que é indicado, mas no nosso caso aqui a gente não achou interessante fazer esse tipo de protocolo. E como vocês podem ver, já são brincados, então esses animais são protocolados já. Entro numa ficha de anotação onde eu pego o número do bezerro e o número da mãe. Pra quê? Às vezes o bezerro pode morrer. Então a mãe é descartada, já vai direto para um sistema de adaptação para engorda, né? Então, a enumeração do bezerro é crucial, porque sem ele o bezerro morre e eu não sei quem que é a mãe. É muita turma aqui. É muita vacada que não pariu ainda. Então fica mais difícil. Nesse caso, tá, pessoal? Nesse caso, esse protocolo é importante para isso. Agora, no gado que é as PO, né, que é o gado PO nosso, gado Nelore, que fica sempre na fazenda girando as matrizes, né? Que a gente não engorda, a enumeração é importante para identificação do animal, né? Vários aspectos, tá, pessoal? Não só em questão de aborto, mas nem a questão de morte de bezerro e tudo mais, mas para a questão do controle do lote. Nesse caso aqui é só para mim saber quem vai. Opa, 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 opa. Isso. Quem vai sair, quem vai ficar, né? Num caso de eventual problema. Ou uma morte, né? Ou um aborto, ou o que seja. Esses brincos aí eu mandei fazer
com um representante comercial que apareceu na fazenda, né? Muito bom o trabalho dele. Então ele já fez personalizado com o que eu queria, né? Onde ele colocou a marca da fazenda, o nome da fazenda e a numeração do brinco. Tudo padronizado. Ó, aquele ali tá sem brinco ainda, ó. Isso aí deve ter nascido ontem. Certeza. Ontem à tarde, ó. Tá até... Ah, esse aqui é o perninha. Ele tem um defeito na perna. Nasceu assim, pessoal. Dá até tristeza, ó. A articulação da perninha dele é toda dura. Felizmente, né? Existe essa taxa aí. Ele não tem movimento. A bezerrada em si tá boa. E é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Só queria demonstrar esse lote aqui pra vocês. Fiquem com Deus e até a próxima.